No episódio anterior, a Fran foi emboscada por um homem da raça Gato Azul, inimigo natural dos gatos pretos. Esse gato azul, chamado Gyuran, zomba da Fran, que está tremendo de medo. Ela revela que foram os gatos azuis que enfraqueceram os gatos pretos, discriminando eles por séculos através das formas mais cruéis imagináveis. Felizmente, o mentor a lembra de que ela não é mais aquela gata preta de antigamente, que ela se tornou forte ao ponto de desarmar seu opressor. Ela derrota o Gyuran com facilidade e está considerando eliminar o nobre também, mas foi impedida pelo mestre da guilda. Ele explica que fez um acordo com o pai do nobre e o entregou em troca da prisão domiciliar permanente do homem. Na hora de ir embora, a Fran tromba com a Amanda, uma aventureira rank A, e instantaneamente se apaixona pela garota. Ela declara ser sua nova mãe, mas a Fran não gosta nada disso. Ela tenta escapar da mulher, mas ela é forte demais. O mentor ainda fala, após identificá-la, que não teriam chances de lutar contra ela, mesmo se fosse pela sua sobrevivência. Infelizmente, para a jovem Fran, a Amanda passa os próximos dias perseguindo ela, insistindo em ouvi-la chamando-a de mãe. Parece que essa mulher, apesar de um pouco asquerosa, é uma boa pessoa. A recepcionista conta que Amanda é dona de um orfanato que abriga várias crianças e que ela genuinamente se importa com os pequeninos. De volta pro mestre da guilda, ele teve problemas por conta da evolução tão rápida da Fran nos ranks da guilda. Então precisa que ela vá completar uma dungeon para provar que ele não está fazendo algum esquema de vender ranks, por exemplo. Ela aceita a missão depois de ganhar alguns cristais raros, mas fica apontada ao descobrir que a Amanda também decidiu participar dessa campanha. Chegando no ponto de encontro, descobrimos que a missão será supervisionada por uma equipe de rank C e servirá também de teste de promoção para outras duas equipes de rank E para o D. E a Amanda, por ser muito forte, foi instruída a não ajudá-los, senão atrapalharia o exame. O líder de uma dessas guildas, o Kled, acusa a Fran de ter subido de rank por meios desonestos e fica perturbando ela, a insultando e a desafiando para uma batalha. A Fran continua ignorando ele, até que, ao falar mal da sua espada, ela decide confrontá-lo e derrota ele com muita facilidade, sem nem mesmo utilizar sua lâmina. A Amanda, intrigada com suas habilidades, pede para duelá-la também, apostando que a garota terá de chamá-la de mamãe caso perca a batalha. A Fran concorda, apostando também que a Amanda deve parar com essa história de mãe caso ela perca. A luta é bastante árdua para a pequena Fran, e a Amanda está se divertindo bastante por já fazer diversos anos que não encontrava um oponente capaz de sobreviver aos seus ataques. Depois de muito custo, a Fran finalmente consegue acertar um golpe na aventureira rank A, mas não causou nenhum dano por conta da sua habilidade única que foi ativada. A afeição dos espíritos protege o usuário de qualquer golpe uma única vez e tem um tempo de recarga de 24 horas. O Kled, que assistia a batalha, admite que a Fran realmente é merecedora de seu rank e talvez até demais. Na manhã seguinte, o grupo entra na dungeon. A Amanda revela que perdeu muitos companheiros para essa masmorra, levando-a a abrir um orfanato para cuidar de seus filhos. Eles passam por várias armadilhas, insetos gigantes e aranhas armadeiras. Pelo caminho, a Fran conversa com a Amanda sobre diferentes técnicas de combate e descobre que é possível combinar magias elementais. Após sua descoberta, ela e o mentor rapidamente dominam o elemento do trovão, combinando magia de fogo nível 10 com vento nível 10. No quarto andar da dungeon, começam a aparecer aranhas mais perigosas, com veneno letal, muito mais fortes e velozes do que as anteriores. Essas aranhas são de um nível maior do que o da dungeon e não deveriam estar aqui. Por conta disso, o grupo decide recuar, mas na confusão, dois aventureiros trombam com a Fran e os três são teleportados por conta de uma armadilha. O mais grave de tudo é que eles perdem as suas armas, incluindo o mentor, e vão parar na frente do chefão dessa masmorra. Enquanto a Amanda pega o mentor do chão, vemos que ele está longe demais da Fran e não consegue detectá-la com nenhuma de suas habilidades. A aranha gigante está brincando com os três aventureiros. A coisa está extremamente feia para eles e sua derrota parece inevitável. Do outro lado da história, o grupo se divide em busca dos membros desaparecidos. Nessa divisão, a Amanda fica teoricamente sozinha. E mesmo ela, que é do rank A, não consegue detectar a Fran com nenhuma das suas habilidades. Já se desesperando, o mentor utiliza a habilidade Invocar Familiares que aprendeu anteriormente e chama um lobo gigante,
Só que esse lobo é poderoso demais, e antes que a Amanda o atacasse, a espada se vê obrigada a revelar sua identidade. Por enquanto, ao ouvir que é companheiro da Fran, ela decide não atacá-los. Tendo dominado o lobo Onyx com a ajuda da Amanda, a espada o chama de Urushi. Ele evolui para um lobo das trevas e logo começa a perseguir o rastro da Fran. Os três aventureiros já foram incapacitados e estão prestes a serem devorados, mas a Fran recobra suas energias e parte para lutar com as próprias mãos. Nessa hora, sua espada chega causando uma enorme devastação, fazendo a aranha gigante recuar. Após conhecer o seu novo familiar e confessar para Amanda sobre sua espada, curam os companheiros que estavam inconscientes e vão para o ponto de encontro. Porém, chegando lá, o local está vazio. A aranha gigante pode ser ouvida gritando e um pássaro cheio de mana é avistado acima deles. Ao que parece, os outros membros do grupo foram encurralados e boa parte deles já está preso nas teias das aranhas. Eles estão sem poções para curar o veneno e a situação tá tensa, quando após uma armadilha ser ativada, o grupo da Fran chega para salvá-los. O pássaro que vimos era o familiar de um dos membros que estava aprisionado. Se preparando para o confronto final, a Fran parte em busca de vingança contra a aranha gigante. Mas quando recebe um golpe, a Amanda se lembra de quando adotou o Kinan e a Flamiele, dois gatos pretos ao que ela recusou ensinar como lutar, por medo deles se machucarem. Só que mesmo assim, eles saíram em busca de aventura e acabaram sendo mortos. Determinada a não perder a Fran também, a Amanda ataca muito feroz, obliterando a aranha junto com seu cristal, o que só serviu para enfurecer a jovem Fran, que perdeu tanto o cristal quanto sua chance de vingança. Após voltar à cidade, o anão com conjuntivite entrega novos equipamentos para Fran. É um set com itens únicos, abençoados especialmente para o uso de gatos pretos. O mentor acha um absurdo a roupa da Fran não ter proteção na barriga, mas aí rola aquela explicação de que gatos pretos preferem roupas curtas por poderem se mover melhor e sentir a vibração do ar com os pelos do corpo. Então isso aqui que a gente tá vendo é pelo, né? Tá cheio de pelo aqui, ó, coberto de pelo. É a barriga peluda. Além disso, essa armadura oferece proteção de sobra em todas as regiões, mesmo que não aparente. Se preparando para sair em uma nova jornada, seus amigos vieram se despedir da Fran. Ela decide chamar a Amanda de mãe pelo menos uma vez, fazendo ela chorar e revelar que conheceu a Fran quando era apenas um bebê. Ela herdou metade do nome dos pais, Flamiele e Kinan. Antes do anime acabar, um pequeno plot twist. O elfo que estava na expedição foi enviado secretamente pelo líder da guilda para ser os seus olhos e ouvidos. Na conversa deles, ele confirma que a Fran, apesar de anormalmente forte, não se trata de uma espiã dos reinos vizinhos e também realmente não é má intencionada. Ele também descobriu que um homem foi contratado pelo pai do comandante para dar às aranhas poções de evolução. Ué, então por que a Fran não bebe essa poção aí para ela evoluir logo? É falha de roteiro aí, hein? Já no finalzinho, depois dos créditos, podemos ver a Fran surfando em sua espada, quando é atacada e encontra um poderoso necromante de rank B, chamado Jean. E assim termina a primeira temporada desse anime. Felizmente, a segunda temporada já foi anunciada, e logo que lançar eu posto por aqui. Não se esqueça de se inscrever para acompanhar os novos episódios. Valeu, hein? Falou!